Eu acho que hoje é um dos vídeos que vocês mais gostam e é um dos que eu mais gosto de assistir também, que são vídeos de comprinhas. Quem não curte, hein? Me fala, quem de vocês não gosta de comprar, de sair às compras, de torrar o cartão de crédito, né? Mentira. Mas vamos lá. Hoje eu vou mostrar para vocês umas comprinhas que eu fiz na minha última ida na 25, que foi semana passada. E eu dei uma passadinha na Navarro e comprei muitas coisas interessantes que as minhas amigas indicaram, gente. E dei uma passadinha rápida na FIF para dar uma olhada, mas não tinha muita coisa assim interessante, não. Aí comprei só umas coisas que eu não encontrei na Navarro. Porque na 25 é assim, né, gente? Você tem que ir pingando de loja em loja para achar tudo que você precisa. Eu faço uma listinha de tudo que eu quero, que eu preciso e vou procurando, né? Como de costume, eu vou deixar os preços aqui em cima ou aqui, pro vídeo não ficar muito longe, tá? Longo, tá, gente? Vou começar pela Navarro, né? Então eu vou mostrar pra vocês, gente. Eu comprei bastante pincel lá na Navarro, porque eu tava precisando de pincel. E eu achei, eu queria comprar o kit inteirinho desses pincéis escovinho, ó, desses novos. Mas não tinha, então só encontrei esse pequenininho que é da Miss Friend. Olha que gracinha, gente. E foi bem baratinho, gente. Eu deixo os preços aqui pra vocês. Comprei também esses outros dois pincéis aqui, Kabuki, que eu tava precisando. Comprei esse Kabuki, esse pincel Kabuki HD, ó. Olha como que ele é, gente. Vou até abrir pra vocês verem melhor. Ele é o B127, ó. B127. Ele é assim. Eu não usei ainda. Quando eu usar, eu falo, conto pra vocês o que eu achei. Comprei esse outro pincel da Macrylan. Opa! Quase que foi minha câmera. Meu celular pro chão, né? Esse outro que é o DR3, ó. Também é o Kabuki. Só que é o Kabuki cônico, ó. Meninas. Olha que gracinha, gente. Olha esse pincel. Que lindeza. São super macios e densos esses pincéis da Macrylan. E olha que perfeição. Também foi num preço muito bom. Comprei esse aqui de esfumar também, gente. Que também é uma outra linha da Macrylan. É da Bellamour. Só que é da Macrylan também. Tá vendo? By Macrylan. E esse foi um pouquinho mais caro. Olha, ele é um de esfumar, mais gordinho do que o que eu tenho aqui da Macrylan. Bem denso também. E por último, em pincel, foi esse aqui, o LS08 da Luisance, que é um Duo Fiber. Que esse também eu não tinha, gente. Ó. Ele é bem maciozinho, gente. Ele é mais, acho que, papó mesmo. Ó. Papó facial. Porque ele é bem. Ele não é tão denso, ó. Ele é bem, sabe, é mais pra pó mesmo. E comprei um pó. Esse também eu não tinha. Olha que embalagem mais linda. Foi super barato. Você nem diz. Com tamanho de iluminador desse aqui, foi tão baratinho. Ele é pó em cima e iluminador embaixo, gente. Essa é a cor do pó, que é a cor B, ó. Que foi a que mais deu certo pro meu tom de pele. É a cor B. Ele ficou, se assentou perfeitamente. E aqui embaixo, gente, é um iluminador bem dourado, bem assim. Olha isso. É esse o pó. Vou ver se dá pra vocês ver o brilho disso daqui, gente. Vou passar bem carregada. Aí, ó. Olha o brilho desse iluminador, gente. Ele é bem douradinho, mas bem clarinho, sabe? Fica um efeito bem natural mesmo. E foi muito barato. Comprei também esse pó compacto aqui da PW. Ó, esse é um pó compacto da PW. E a minha cor é a 03. Olha essa embalagem, que linda, gente. Olha que perfeição. E é grande. E ó. Esse é o meu tom de pele. Meio amarelado, que é o meu tom de pele, meu fundo de pele mesmo é amarelado. Esse também foi super barato e parece ser de ótima qualidade, não parece ser um pó. Ele é bem fininho, gente. Não parece ser aquele pó que esfarela tudo que cai do rosto.
Comprei esse primer HD da Louis Anse que eu ainda não usei, não testei. Mas no primeiro momento eu testei lá a amostra na loja e parece ser muito bom. E eu quero ver se ele não é muito oleoso assim, porque eu achei ele. Quero ver na pele. Na mão você não tem uma ideia, né? Eu quero ver na pele, embaixo da base, para ver como que ele se comporta assim com a maquiagem. Mas também tava super baratinho, gente. Muito barato mesmo. Comprei mais um para minha coleção, né? De batom da Dailies. Já é da nova coleção esse. Da nova coleção, não. Me enganando, meninas. Não é da nova coleção. Já são os com a nova fórmula 12 horas. Porque eu não sei se vocês sabem, a Dailies está reformulando todos os batons antigos deles e mudando a fórmula dele. Então, como que se diz? Eu já tenho os metálicos. Que já são dessa nova fórmula. Que a embalagem nova é isso, gente. Que tá escrito 12 horas. Essa é a cor mascavo, gente. Que eu ainda não tinha e eu tava louca pra ter. Quer ver? Deixa eu fazer um swatch aqui pra vocês verem que cor linda que é essa. É, ele é um marrom. Lilás, meio acinzentado. Mas num primeiro momento ele tá muito ralo, gente. Vamos ver. Então, é essa cor aqui, gente. Mascavo. Comprei essa espátulazinha de empurrar a unha, ó. Comprei só porque eu achei muito bonitinha, gente. Olha, ah, olha aqui, que gracinha. Que é de você empurrar a cutícula. É de ferro. Acho que tava 1,50, muito baratinho. E comprei, gente, que eram. Olha, isso daqui. Eu fui lá na Navarro por causa dessas paletinhas, gente. Eu já mostrei elas num outro videozinho meu aí. Mas olha essas lindezas, gente. Eu vou fazer resenha só delas, porque elas merecem. Eu comprei a 01 e a 02. Olha que lindinhas. Essa aqui é a 02. Era uma que eu tinha visto pela internet. Eu achei que ia ser muito estranha, muito escura. E eu tive a grata surpresa quando eu vi ela pessoalmente, que não era nada disso do que parecia na foto, porque às vezes a pessoa muda, né? Coloca efeito na foto, tinha ficado aquelas cores bem gritantes. Ela é toda em latinha, ó. É uma latinha, coisa mais linda, gente. E essa é a 02. Olha aqui, lindeza de cores, gente. Olha isso. Olha que lindas. Cores super neutras, super bonita. Tem umas cores fortes aqui de vinhos, de tom de roxos, ó. E esse laranja aqui que é super usável para esfumar côncavo, né? Embaixo de marrom, de preto. E esses tons aqui que são bem clarinhos, gente. Tá parecendo bem branco, mas eles é lilás, ó. É um lilazinho. É, são tons de lilazes. E deixa eu mostrar a 01 para vocês. Também, opa, também é igualzinha, gente, ó. Essa é a 01, é de latinha, igual a primeira. E olha esses tons. Esses são os tons nudes de marrom, cinza, mas a maioria deles são marrons e caramelos, gente, olha essas cores. Né? Cores que a gente usa demais, são as que mais usa. E essas paletinhas também tava super barato, acho que era R$19,70, mas eu deixo o preço aqui em cima para vocês. E por último, eu comprei essa escovona raquete, gente. Olha, muito boa, da Star of Build. Olha, e tipo assim, eu comprei pela qualidade mesmo, gente, porque ela é super macia. É coisa boa, sabe? Você percebe assim, só não pegar lá que é coisa assim de primeira, ó. Olha isso. Isso daqui é muito útil, né, gente? Pra secar o cabelo com secador. Pra pentear mesmo o cabelo, ó. Ela é toda fosca, com o cabinho de. Não é aquele cabo que escorrega, sabe, gente? Emborrachado aqui onde é preto. E foi um preço muito bom pela qualidade dela. Eu tenho certeza que se eu fosse comprar em qualquer outro lugar aqui seria bem mais caro. Meninas, eu dei uma passadinha bem rápida na Fifi, porque eu não tinha encontrado umas coisas lá na Navarro. E na Fifi eu comprei. Esse conjunto de cílios da Miss Friend, que vem com cinco pares, são cílios de bem efeito natural.
Eu não usei ainda nenhum deles. Não. Comprei essa cola transparente da Macrylan para usar nos concílios. Comprei também esse pó da Luiz Ancy, esse pó iluminador, que essa é a cor A, que é a mais clarinha que tem. Deixa eu mostrar para vocês. Quer ver o brilho disso na pele, gente? Olha isso. Ó, que brilho que isso tem. Um efeito super bonito, super bronzeado. Essa era a cor mais clara. E aí foram isso na FIF, foram só essas coisinhas que eu não tinha encontrado na Navarra. E passando em frente lá, atravessando a rua já para ir embora, tinha um camelozinho lá vendendo esses stickers aqui, gente, de pérolazinhas, ó. Que é pra mim, que eu quero fazer um porta-pincéis bem bonito, sabe? Com eles, ó. Então acho que vai ficar bem legal. E foi. Era 4 por R$ 10. Tá? Então eu comprei esses dois por R$ 5. Então foram essas minhas comprinhas, meninas. Espero que vocês tenham gostado. Então, se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, se inscreva. Se você assistiu o vídeo aí, dá meu joinha, tá? Pra mim ver que vocês estão gostando. Dá sugestão se tem algum desses produtos aqui que vocês querem que eu mostre para vocês mais detalhadamente. Eu mostro aqui no canal ou no Instagram. Então vocês também adicionem minhas redes sociais aí, Instagram e fanpage, que são as que eu fico mais ativa, tá? Principalmente Instagram, que eu sempre tô por lá postando novidades, fotos. Então é isso, meninas. Um beijo muito grande no coração de cada uma de vocês e fiquem com Deus.